É, põe. Tem tempo, o Luke não tá aí. Eu aqui sim, o quê? A Demi falou que tem um emblema de diamante igual o teu. Do de 2014. Seja qual for o seu problema. É assim que escuta a música de Deus, é? Segurando os peitos. Mas é assim, né? Que louco. Em 2013 eu fui prata, ó. E com House Lab é assim. Vamos à caça daqueles que caíram na escuridão. Que isso, o povo tá na nossa jungle aqui, porra. Que isso? Agora vocês vão sofrer. Eu quero ver vocês saírem daqui. Agora eu quero ver vocês saírem daqui. Empurrar. É bom flechar mesmo? Vai. E eu tenho foto pra comprovar. Não devia ter flechado ali, não. Opa, menina. É, então, a hora que você flechou ali, virou tudo no C. Você virou. Ah, então, eu queria ter pego o First Blood. Mas eu flechei pra pegar embaixo, porque estavam fugindo por baixo. Eu tenho foto. Pior que eu tenho mesmo. Ninguém quer saber, não, Fosco. Você tinha que ter ficado na frente, Demi. Que o Q dele irmão, não pega em área. Não, mas tá tudo sob controle. Irmão, tá sem flash, irmão, seu jungle horroroso. Irmão, sou um Fiddle Chico, o filho da puta. Sola ela, tá sem flash, tão sola, porra. Tem o que eu tenho a ver com a tua lane, seu cuzão? Horroroso. Ruim. Tudo precisa da minha ajuda. Acabou com a minha lane, você. Eu? O que eu fiz? Cadê aqui? Aqui, ó, aqui nós mata, pode vir. Vai, irmão, pega ele. Essa aqui pegando, é tudo. Agora é você. Relaxa aí, o Nai. Irmão, na moral, velho. Nossa, pisou demais, Emi. Isso aqui já deu ruim. Não deu ruim, não. A Lux tá fechando nós por cima. Pegou o drag, vai, irmão. Ah, não morreu a vida dele. Bora divar aqui, puxa essa wave aí, vai, Sabina. Eu me mato por vocês. Ih, azedou. Caralho, a Demi brilhou. Boa. Demi, levar isso aqui e ir pra cima deles. Uhum. Ah, cara, que mentira isso. Cuidado aí, hein, a Lux tá vai direto aí no bot. É, tá, o Diego tá descendo também. Não deu. Ah, é Exaust, é ult da Senna, é ult de todo mundo, é ult do meu cu. Meu Deus do céu, como eu posso te incomodar mais, né? Vem cá, irmã, me salva. Chatice. Mianar, aqui. Vai, startei aqui. Irmão, tá pique aqui. Ai, então tá chegando o Viego, tá chegando o Viego lá no que? Mid. Caralho, cara, a Lux ficou invisível na névoa da nave. Sai, irmão, sai daí. Meu Deus do céu. Zedou a morte. Ah, eu não vou pegar assistência. Quase que matou ainda eu e não quer morrer de jeito nenhum. Ah, vai reclamar, é? Então não vou. Ai, então, menina. Não tem problema. Eu só tô segurando ele mesmo. Tá, vou base pegar minha bota. Ai, Deus do céu, viu? É um reset que a Catarina precisa. Ai, olha mas não, isso. Mas não vai ter. Gente, a luta tá aqui. Matei. Vai, vamos ver. Matei. Tô voltando. Eu luto ainda. Atrás, ó, atrás. O Swain atrás. Swain atrás. Puta que pariu. Foi só uma pedrada. Beleza. Boa, Arauto é nosso. Que? Boa, Arauto é Zedou. Tá tudo aí de vida. Por surpresa! Eu vou sair. Eu sou festeiro, Demi. Esse aqui é Fiddle festeiro. Nossa, cara, que insuportável isso.
Tô sentindo que eu vou dar um pentakill nesse jogo. Tchê. Ai, minha situação é essa. Eu não tenho paz, Demi. Então toma aí um. Ó, calma, Sabrina, calma, Sabrina. Demi Lovato, Demi Lovato. Você tem time, Sabrina. O Kite, o Kite, Sabrinoca. Meu Deus do céu. Tem time, meu Deus, Sabrina. Demi, a gente jogou demais. Ah, esse buff deles aumentar a vida do dragão muito ruim, né? Olha a demora aqui. Fudeu. Eu vou ter fudeu, que ajudar os 6. Eu não tenho um segundo de paz. Eita, aí. Pode vir, já tirei tudo. Não dá pra entrar nisso, não. Nossa, a Brisa tá feliz dentro do convívio, hein? Só ajudar aí. Vai, tô tankando até agora. Eita. Cura a Sabrina ali, ó. Dei me lavar pra ajudar a Sabrina no convívio. Ai, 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 ai. Eu matei um, mas. Ai, ai! Que tava cansado, de todo mundo. Tava com 3 mil, irmão. Não faz medo essa build pra ela, não. Não, você viu a festa que é pra mim conseguir bater na fight, Amanda? Meu pai do céu, que dificuldade, senhor. Ai, ai. Tô aqui. Tem, não tenho como entrar. Ah, não consigo matar. Tomei exaust, cara, que saco. Vai mal, tem festa. Vem, pra vocês verem o que acontece. Ai, cara. Que azar, Demi. Ai, amiga, muitas vezes não dá. Não dá, velho. Chegou o Swain aí do nada, velho. Por que eu não consigo jogar? É agora, é a play do Mundo. Play do Mundo. Expectativa. Você criou a expectativa. Ah, velho. Ah, faltou o reset, mano. Mas tá bom, deu bom. Vai, pega. Eu entro aqui, ó. E eu fui. Olha o Narc, hein. Puta, eu tô longe pra caramba, viu? Resgastou tudo. Boa. Ai, se eu tivesse nessa fight, não. Mano. Brina. Não. Calma. Matei. Ajuda a Soraka. Fudeu muito aqui, velho. Linda, Sabrina. É o Swain aqui, eu tô atrasando ele. Eu chego nele. Tô sem vida nenhuma, gente. Eu também. Aqui. Passa o reset aí, Luke. Mano, todo mundo tem zonas, velho. Verdade, todo mundo tinha zonas. Eu ia resetar ali, ia fazer a festa, velho. Gabrielão. Não tinha nada pra se fazer, não. E foda a nossa base. Eu não posso mais largar, não. É virou um pecado. Nossa. Ela não ficou estunada a cena. Que sorte do caralho. Tô sem zona. Botei pra dormir. Não consigo entrar. Linda, Brina. Está tudo sem vida. Ai. Faltou meu flash. A Lux nasceu. Bora fazer Baron, acho que a gente faz. Ah não, o Vigo tá vivo, né? É Baron. Acho que é. Daiva, você acha isso que é Daiva? Tomei stun, velho. O Vigo voltou, sai daqui. Ah, gente, esses dois fogem. Eu tanco pra você a torre. Vem. Resetou. Brina! Ai, que lindo, vem pra mim. Eita. Ai, eu morri mais uma vez. Na costa. Linda, Brina. Linda morta, né?
Lux tá na costa. Que isso, Ave Maria Remix, é? Ajuda alguém? Ave Maria Tecno Remix, mona. Vocês são muito tirona, viu? Eu tô chegando aqui. Para, aqui eu volto aqui, ó. Eu tô chegando. Agora eu te mato, sua filha da puta. Aqui eu fui, no escuro ainda. Cadê o Viego? O Viego tá pra aqui, baixo. Tá aqui, ele tá pra baixo. Só faz, aí, já era, só fazer o drag. Dá pra não perder pro W do Flame. Perco nunca. Logo eu, jungle que já foi top 1 de um Gillette ult esse jungle aqui. Bora, meu time. Surpresa! Me deu pra dormir aqui, ó. Olha o tamanho da minha sorada. Quase o tamanho da minha banana. Ui! Medo! É isso! Boa! Só tem ela. 8 segundos pra cena. Ah, é? Nasce aqui, Senna. Eu quero que você nasce aqui. É isso. Toma, seus otários. Ui. Não vai matar ninguém, não. Easy. Ui. Jogão. Nossa, eu dei 83 mil de dano. Será que eu dei dano? Será que eu dei dano, gente? 83 mil. Nossa, faz tempo que eu não dava tanto dano assim.